está a toda altura para ninguém atropelar a palavra do presidente fundador. Quando ele disse por que ela está de pé, nós todos gostaríamos de gritar com ele, não seria uma boa? Já imaginou a força que sobe daqui? Pensamento é força. Aqueles que acreditam em si próprios e em Deus crescem. Ninguém decreta o nosso destino. Quem constrói o nosso destino somos nós mesmos, com a proteção de Deus. E para resumir, eu gostaria que vocês ouvissem essa gravação histórica que eu guardo. Quem não conhece ainda, vai tomar ciência dela. Quem a conhece, vai ficar emocionado outra vez, porque eu me emociono até hoje, inclusive porque eu estava do lado dele. Por que a LBV está de pé? Vamos lá. Faz um ponto grande aqui, neste capítulo 5, que hoje encerramos. É esse parecer do Gamaliel. Gamaliel, um fariseu sensato, vendo a fúria dos seus colegas que queriam condenar os cristãos, deu esta palavra espetacular. Mas para que tanta bobagem? Por que perseguis esses cristãos? Se a obra deles é de Deus, ficará de pé. Se não é, cairá sozinha. Portanto, tende cuidado, porque se eles estão a serviço de Deus, vós estareis combatendo o próprio Deus. E é o que eu digo com relação à LBV. Muita gente que combate a LBV, quando passar por lá de lá, vai ver que combateu o próprio Deus. Porque esta obra é de Deus. É de Deus. Este evangelho é de Deus. É de Deus. E quem viver, verá. Verá quem viver. Aliás, para quem tem olhos de ver, já, analisando esses anos de perseguições em todo o Brasil, contra uma obra que não tem dinheiro fácil, nem do Estado, nem do governo, tendo compromissos pesados a pagar, está de pé! Está de pé! Está de pé, porque é de Deus! Está de pé, está de pé, porque Deus ampara a LBV! Porque Deus protege a LBV! Então viva a LBV! Caminhada, uma estrada cheia de desafios. Muitas foram as lutas da jornada, mas nada pode deter aquele que está revestido de sua missão. Em 2 de março de 1941, um domingo às 4 horas da tarde, no bairro do Riachuelo, Rio de Janeiro, então Distrito Federal, nascia o primeiro filho, primeiro neto, primeiro bisneto. Motivo de imensa felicidade para a família, José Simões de Paiva Neto. Tenho muita saudade da sua infância, que infância feliz, a sua e da sua irmã. Um beijo bem grande, Deus te proteja, te guarde e te abençoe. Quer água, meu filho? Quero, mamãe. Thank you.
Eu estou muito satisfeito de fazer parte dessa família grande, numerosa, grande religiosidade, principalmente porque vim parar no Rio de Janeiro, encontrei você, Medalina, casei, tive dois filhos, tive aquele mensageiro do Cristo que está ali, que me salvou. Tive sorte com meu pai e minha mãe, onde estiverem, o meu agradecimento pela dedicação aos filhos e a minha querida irmã Alicia Margarida, o meu beijo. Meu querido irmão José de Paiva Neto, não esqueça a nossa infância, lembre de tudo daqueles tempos bons que nós passamos juntos. Muitas saudades de você, sempre fomos unidos. Olha, te desejo tudo de bom, meu irmão. Parabéns para você. Do amor em família, seu coração tirou as lições preciosas do entendimento e da perseverança. Sempre quis dar a meus filhos cultura, livro. Só dava José livro. Só dava ele era livro. Um livro foi o primeiro presente entregue pelo pai no dia de seu nascimento, a Bíblia Sagrada. Com suas lições preciosas, foi despertado para o amor ao conhecimento. Amava também as biografias, obras de história, ciência, política, filosofia. Gostava de ouvir de seu pai relatos sobre as grandes civilizações. À medida que José crescia, podia acessar conhecimentos mais complexos, estrategicamente localizados em prateleiras mais altas. Esse foi o início da grande biblioteca que Paiva Neto construiu ao longo de sua vida e hoje é considerada uma das maiores do Brasil. Seu interesse pela cultura cresceu com o tempo, presente no compromisso ativo de passar adiante o saber. Entrou para o Colégio Pedro II, onde estudou na antiga Seção Norte, o mais respeitado do Brasil da década de 1950. Ali foram formados escritores, poetas, jornalistas, artistas, líderes políticos e empresariais. A sabedoria da convivência também desenvolve-se no jovem. A maneira sóbria e sincera de agir de Simões, como era conhecido no colégio, granjeou a simpatia de seus colegas, como se recordam com grande amizade Domingos Meirelles, jornalista veterano, presidente da ABI, e José Carlos de Araújo, locutor esportivo, o famoso Garotinho, colegas daquele tempo. Lembra Antônio Jorge Walter Kropf, hoje veterano médico, que os companheiros de Pedro II o chamavam de professor de bom senso, apesar da pouca idade. Respondendo ao cartão de Natal do amigo Júlio Caiate, em 2 de janeiro de 1961, entusiasmado se expressa Paiva Neto, então com 19 anos. Júlio, se te digo estas coisas a ti, é porque sei que me conheces bem e sabes que para me entender é preciso que se abandone qualquer eiva de sectarismo demente. Que as gerações futuras não se amargurem como nós com esses problemas tão idiotas, mas que tanta tristeza e infelicidade causam à pessoa humana. Bastaria haver um pouco de boa vontade, que é a maior força da vida, como dizia Henry Ford, e desapareceria esse monumento da insensatez, que é a guerra. Como prega o Ziru Zaru, todos nós fazemos parte de um mesmo corpo, chamado humanidade. Ao Ziru Zaru, saudoso radialista, poeta, ativista social e grande pregador da Palavra de Deus e a própria Legião da Boa Vontade, são marco definitivo da construção da identidade de José de Paiva Neto.
O primeiro contato com a mensagem da LBV aconteceu no fim da infância, em 1953, quando tinha 12 anos de idade. Como é que eu vim chamado para a LBV? Veio uma senhora negra, só vi uma vez na minha vida. E o calor era tanto que do asfalto fazia subir aquelas emanações tremulantes. A imagem traduz trabalho missionário e anuncia trajetória árdua, mas vitoriosa. Nesse encontro, o despertar para uma destinação de altruísmo e fé. Legião da Boa Vontade. Me entregou um opúsculo que explicava que era a Legião da Boa Vontade. E eu, ao final, li Alziro Zarura. Eu disse, meu Deus, que nome sonoro. Aquele dia, gravado na alma, seria recordado pouco tempo depois, quando, aos 15 anos, Paiva Neto tomou sua decisão pelo ideal da boa vontade. Naquela noite, eu fui me deitar e, de repente, eu vi umas pessoas no quarto, mas assim, uma presença agradável, como se tivesse aberto um túnel na parede. Foi de manhã, foi num gesto automático, eu me levantei, fui ao rádio, liguei o rádio. Eram 5 para as 6 da manhã na Rádio Tamoio. Daqui a pouco começou a tocar blam, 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 blam. Mãe, que coisa interessante, música de Natal em junho. Glória a Deus nas alturas, paz na terra aos homens de boa vontade. Jesus Cristo deixou aos homens a grande mensagem do amor universal, indicando-lhes o caminho da felicidade, amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Os que amam a Deus vão conhecendo aos poucos os mistérios divinos e sentindo as eternas verdades. Quem faz mal ao seu próximo, a si mesmo faz mal. Quem odeia o seu próximo, a si mesmo se odeia. Quem rouba o seu próximo, a si mesmo se rouba. E tudo mais que fizer de mal, receberá de volta. Porque fora do bem, não há salvação para ninguém. Glória a Deus nas alturas. Paz na terra aos homens de boa vontade. Enquanto ouvia a extraordinária voz de Alziro Zarur, Paiva Neto foi tomado por intensa emoção. Via em sua mente a força do libertador do povo hebreu, Moisés, recebendo as tábuas da lei. Sob o impacto daquele sentimento de devoção e fidelidade a Deus, disse as palavras que selaram seu bom destino. Mãe, é com esse que eu vou. Naquele mesmo dia, juntou-se à Legião da Boa Vontade. Foi às ruas buscar doações para a causa que abraçava com a decisão do seu espírito. Esse homem, Paiva Neto, ele não teve juventude, porque a vida dele, aos 15 anos, começou com a Legião. Ali ele já mostrou quem ele era. Os sonhos da infância e da juventude se transformaram. Não seria mais médico, músico, viveria a glória de ser um trabalhador do Cristo de Deus. Abandonei tudo
porque meu coração tinha sido tocado pelo benefício de Deus. Demonstrou muito cedo a ousadia no serviço do Cristo. Em 28 de junho de 1957, o jovem completava um ano de dedicação voluntária à Legião da Boa Vontade. Nesse dia, é movido por uma intuição muito forte. Decide encontrar-se pessoalmente com o fundador da LBV, Alzir Zarur. Desde 1948, Zarur dedicava-se exclusivamente ao desenvolvimento da Legião da Boa Vontade. Por algum tempo, morou num pequeno quarto de um orfanato no subúrbio carioca. Para lá foi José, então com 16 anos, decidido a conhecer o presidente da LBV. Fui com Lícia Margarida, minha irmã, um rapaz negro, jovem. Disse, ele não recebe ninguém, não recebe. Digo, não, mas ele vai me receber, sim. Ele tentou fechar o portão, um portão de ferro enorme, mas ele segurou e disse, não, esse camarada aqui, a gente não brinca, não. Ele foi falar com o irmão Zarur, não é que ele me recebeu mesmo. A minha Alicia chegou numa sacadinha e falou, oi, rapaz, há quanto tempo eu estava te esperando? Demorou, hein? Ele tinha valor inato. Era um rapaz muito vivo, muito perguntador, muito asseado, muito agradável, sempre satisfeito, sempre contente. E o Paiva Neto, por sinal, que é um dos poucos alunos eminentes do Pedro II. Aluno eminente é aquele aluno que lá dentro, tendo sido bom, ótimo, estudante, comportado, disciplinado, etc., cá fora engrandeceu com o que aprendeu e o que ajuntou, engrandeceu o país. Engrandeceu a sociedade. É um prazer, a honra dele ser aluno eminente nos cala fundo. Por quê? Porque saiu dos nossos bancos, se projetou. Porque o aluno eminente não é só aquele que academicamente alcançou êxito, não. A diferença é em ter sempre conseguido levar o nome do Pedro II bem alto. Por quase 25 anos, trabalhou ao lado do fundador da Legião da Boa Vontade. Ainda muito jovem, participava das decisões e lutas que envolviam a consolidação da obra que sempre viveu da ajuda exclusiva do povo. Já revelava sua postura convicta e seu espírito fiel à causa do Cristo de Deus que abraçou em carta dirigida ao saudoso Zarur, datada de 9 de abril de 1961, durante um congresso na antiga Rádio Mundial. Caríssimo irmão presidente Alzir Zarur, Deus está presente. Eu venho dar aqui um testemunho de fé na Legião da Boa Vontade, que nos revelou o novo mandamento de Jesus e nos fez conhecer a verdade libertadora, dizendo alto e bom som no seu programa, irmão Zarur, que eu, José Simões de Paiva Neto, brasileiro, solteiro, vacinado, legionário da boa vontade de Deus, respondendo a todos aqueles que ironicamente me perguntam se creio e permaneço e permanecerei na LBV, eis então a minha resposta. Creio e crerei. Permaneci, permaneço e permanecerei. Sempre, porque amo a minha pátria, aos meus semelhantes, e também creio, como crie e crerei na LBV. Permaneci, permaneço e permanecerei na Legião da Boa Vontade. Pelo simples motivo de não poder usar canga. Viva Jesus, José de Paiva Neto, 9 de abril de 1961, Estado da Guanabara. Em setembro desse mesmo ano, Paiva Neto escreve belíssima página intitulada Receita de um Jovem para os Jovens, e ainda propõe a Alzir Zarur a criação do Departamento Infanto-Juvenil da LBV. Prontamente aprovado, o fundador da instituição o nomeia como responsável
publicando o tocante texto no jornal Gazeta de Notícias em 15 de outubro de 1961, no qual Paiva Neto faz uma convocação ao jovem de boa vontade, bradando: abrir aspas, Jesus te espera com as ferramentas do progresso na LBV. Fechar aspas. Se não houver uma dedicação como esta do Paiva, como meu assistente para a direção da mocidade legionária, José de Paiva Neto. A partir dessa data, Paiva Neto torna-se jornalista profissional, revisor e redator no famoso Centenário Carioca. Eu era vice-presidente da Gazeta e no início da década de 60 mandamos registrar um jovem que nós conhecíamos com grande talento. Registramos, evidentemente, como revisor e redator da Gazeta de Notícias, o grande jornalista Paiva Neto, da Legião da Boa Vontade. Mantinha na Gazeta, diariamente, na terceira página, uma coluna. E ele realmente era um grande profissional. Um grande jornalista. No decorrer da década de 1960, passa também a escrever a parte de baixo da prestigiada coluna diária de Alziro Zarur. E isso é ressaltado pelo saudoso fundador da LBV na Gazeta de Notícias de 11 de janeiro de 1968, quando ainda exalta o entusiasmo de Paiva Neto, redator responsável do Jornal da Boa Vontade, em desenvolver o Departamento de Relações Públicas da instituição. Além de dedicar-se aos escritos legionários, Paiva Neto também atuou como operador técnico e sonoplasta do saudoso fundador da LBV. Pois bem, amigos e irmãos, este programa, aqui nesta sua simplicidade, está sendo palco de uma renovação extraordinária. Por quê? Porque isto é um tipo novo de rádio, graças ao operador técnico José Simões de Paiva Neto. Está mostrando sempre a sua competência. Jesus tem de contar com gente forte, gente indobrável, gente inalcançável, inacessível a todas as transas do anticristo. Estas transmissões são uma novidade. Levam ao Brasil uma utilidade eterna. É como o Paiva. Se não fosse o Paiva, não haveria programa. Eu digo isso nas bochechas dele. Não é para agradar ele, é porque ele se responsabilizou pelo programa. Paiva Neto participou da primeira ronda da caridade nascida da Sopa dos Pobres, ou Sopa do Zarur. Acompanhou o saudoso presidente da LBV em suas viagens missionárias, nos momentos de intensa dificuldade e nas grandes vitórias, assumindo a responsabilidade de secretário-geral da Legião da Boa Vontade, o que hoje seria o papel da vice-presidência. O Paiva, se tem a distinção que eu lhe dou, é pelo seu merecimento. Esse é pau para toda obra. Veio pequeno para a LBV, plasmou seu espírito na fidelidade, na amizade ao presidente. Olha aí, o Paiva fez aqui, porque com o Paiva é assim, não escapa rato, olha aí. Contra fatos não há argumentos, mas contra fatos não há argumentos mesmo. Se você é o Paiva, Paiva, você hoje não vai dormir porque você vai fazer isto assim, assim para mim. Digo-lhe mais, eu não sei onde está, eu sei que escrevi aí por 1957, você que vai catar esse troço vai copiar. Eu quero isso amanhã na minha mesa às 3 da tarde. Esse bigodudo dá um jeito, pega um negócio e bate e não dorme, mas leva lá. Meus amigos, meus irmãos, a missão da LBV está num trecho chamado, vamos ver a memória do Paiva, se o Paiva acompanha o que o presidente escreve ou se é um blefe. Eu quero aquela página que diz, vamos respeitar Jesus, onde está? Tem um minuto para achar esse negócio, vamos ver. Já achou?
Rapaz promete, promete. Durante cruzada do novo mandamento de Jesus, de 25 de dezembro de 1970, o saudoso Alziro Zarur ainda destacou o zelo de Paiva Neto com os assuntos da instituição. O Paiva é um exemplo de esmero, de cuidado. Ele é fabuloso para essas coisas. É o administrador da LBV. Ele tinha uma postura de um dirigente, de uma pessoa que sabia o que estava fazendo. O irmão Zarur falou para ele assim, ô Paiva. Naquela época ele chamava de Paivinho, mas depois ele mudou e falou, ô Paiva, quem vai dirigir a LBV vai ser você. E quando o Paiva vai, ninguém brinca em serviço com ele. É da minha escola. Brincadeira é na hora da brincadeira. Na hora de falar sério, ninguém brinca, é claro. Ele está sendo preparado. A realidade da vida eterna sempre foi pauta das pregações de Alziro Zarur. Antes de voltar à pátria espiritual, escreveu a Paiva Neto e aos demais componentes do departamento administrativo da LBV. Paiva, deixo a vocês a lei do Apocalipse, isto é, a lei das obras. As forças do alto já estão agindo aí. Seria um estranho se eu for chamado para lá. Porque eles já estão preparando a fusão das duas humanidades. Tendo plena convicção da sobrevivência do espírito após o fenômeno da morte, Paiva Neto, então, perpetuou o trabalho iniciado pelo radialista carioca quando este retornou ao mundo espiritual em 21 de outubro de 1979. No dia seguinte, estando à beira do túmulo do saudoso fundador da LBV e diante de uma multidão de legionários da boa vontade e do povo em geral, assim que fechou a campa, tomou a palavra e com voz forte e acentuada eloquência, exclamou. O corpo de Alziro Zarur está aqui nesse túmulo, mas o espírito dele está na legião da boa vontade. Vamos para lá! Aí todos gritaram, vamos! E todos se dirigiram firmes, fortes e renovados para a continuidade do apostolado na instituição. Tendo sido o principal assessor de Alziro Zarur por quase um quarto de século, sendo oficialmente nomeado por ele secretário-geral da Legião da Boa Vontade, cargo que equivale ao de vice-presidente, Paiva Neto sucedeu o fundador da LBV após seu falecimento, levando a obra a alcançar um progresso vertiginoso, fato emblemático de um espírito fiel, prático e realizador. Eu fiquei um tanto perplexo com a morte desse grande líder, pensando quem poderia ter a estatura para substituí-lo. E apareceu o homem. Assim como Moisés teve Josué, Alziro Zarur teve como sucessor Paiva Neto. Zarur não teve tempo hábil em vida material para concretizar muitos dos seus ideais. Coube ao seu fiel sucessor, Paiva Neto, aprofundar o vanguardeiro conteúdo doutrinário espiritual, desenvolver e consolidar com brilhantismo a missão legionária no Brasil e no mundo e, extraordinariamente, expandir nos corações e nas mentes um novo mandamento de Jesus, liderando crianças, jovens, adultos e idosos. Sem jamais esmorecer, ele superou todos os desafios impostos à seara da boa vontade, que reconhecidamente atua em prol do ser humano e do seu espírito eterno. Quando eu cheguei ao Rio de Janeiro, eu trabalhava na TV Globo, mas também trabalhava na Rádio Mundial, onde
era o imperava o nosso saudoso e sábio, era um homem sábio, Alziro Zaru. E lá eu conheci o nosso Paiva Neto. Nós dois éramos muito jovens, mas já era a pessoa da absoluta confiança do Alziro Zaru. Era o sucessor, tanto que eu brincava, encontrava com ele e dizia, ô, sucessor! Após o desenlace de Alziro Zaru, Paiva Neto percorreu o Brasil para manter a Legião da Boa Vontade viva, forte e em crescimento. Resgatou e ampliou um dos programas de maior aceitação popular, a famosa Ronda da Caridade. Vejam que a Ronda da Caridade era feita de uma maneira completa. Vários profissionais de várias formações compunham o corpo de voluntariado dessa ação da LBV, que nasceu da Sopa dos Pobres, cuja ação começou na década de 1940. E depois, o programa Ronda da Caridade, ele foi espalhado por todo o Brasil, claro que sempre dentro da política social da instituição, e ele atendia aquela população de rua, que não tinha o que comer, tanto é que o nome já dizia Ronda da Caridade à meia-noite, quer dizer, não eram profissionais da pobreza. E ao longo dos anos, esse programa, ele se transformou nos diversos outros programas que a instituição implantou pioneiramente em todo o Brasil e até no exterior, pela LBV dos Estados Unidos, pela LBV de Portugal e também pela LBV da Bolívia. Então vejam, a Ronda da Caridade não leva apenas o alimento, o prato de comida, leva também uma orientação, uma atenção, um abrigo, faz um acolhimento completo para toda a família e encaminhamentos para toda a rede de serviço assistencial ou social de cada local. Novas unidades educacionais e sociais foram criadas por todo o território nacional e pelo mundo com a LBV de diversos países. Paiva Neto compôs nessa época músicas legionárias de grande conforto espiritual, como as Ave Marias, dedicadas por ele ao povo do Brasil e de seus diversos estados. Quando eu conheci o Paiva Neto, que é o grande herdeiro de Zaru, né? Essa figura exponencial que é Paiva Neto, né? Um homem honesto, um homem decente, um homem que realmente gosta da humanidade. Ele é uma criatura que eu considero uma criatura superior. Porque se nós tivéssemos, olhe, 10 pessoas como o irmão Paiva, à frente de projetos sociais no Brasil, este país seria diferente. Posso acreditar nisso porque é verdade. Me lembro que eu ia para a Rádio Mundial quando eu comecei a cantar. E fazia parte com o nosso Alziro Zaru. É muito importante que todos saibam o que é o Paiva Neto, o que é essa instituição, que não é fácil, não é brincadeira. E tudo que se faz nesse país de bom grado é muito difícil alcançar. Ô, meu amigo Paiva Neto, meu grande exemplo de vida, eu quero deixar para você meu beijo, meu carinho, meu agradecimento por tudo que você faz. Muito obrigada pela sua existência, muito obrigada pela sua coragem também, porque é necessário ser corajoso para implantar uma coisa tão, tão forte como você fez aqui nesse país. Paiva Neto deu continuidade também ao legado espiritual de Zaru, que tendo pregado o Apocalipse e o Evangelho de Jesus pelo rádio desde o fim da década de 1940, proclamara a religião do terceiro milênio em 7 de outubro de 1973, na cidade de Maringá, Paraná. Um dos marcos da vida missionária do irmão Paiva Neto foi a oficialização e o registro da religião de Deus, do Cristo e do Espírito Santo. Processo que teve início em 1 de outubro de 1982 e o coroamento em 19 de dezembro de 1983, quando ele fez o registro dando personalidade jurídica a esta instituição que veio à Terra para preparar os caminhos da volta triunfal de Jesus.
religião de Deus. Não é para ficar brigando com outras religiões. Isso acontece no mundo há milênios. Chega. Já escrevi artigos. Religião não rima com intolerância, porque tudo nasce da religião, porque ela tem por obrigação cuidar do nosso interior, para que os nossos atos exteriores sejam dignos da sobrevivência do planeta. Quando eu disse religião na vanguarda, alguns não entenderam. Não, porque ela tem por obrigação nos tornar melhores. Durante todos os anos de sua atuação à frente da causa da boa vontade, realizou muitos dos sonhos que Zaru não pôde ver concretizados enquanto estava na Terra. Um deles foi a transferência da sede da LBV para a cidade de São Paulo. Nas ações preparatórias desse processo, em 4 de junho de 1982, caminhou até o pátio do colégio, na capital paulista, com muitos jovens de boa vontade, falando a seus corações e convidando-os a meditar sobre a importância de manter fidelidade incansável às raízes de solidariedade universal firmadas em Jesus. Olha, foi uma coisa fantástica a transferência da sede mundial do Rio de Janeiro para São Paulo, porque era fundamental para o crescimento da LBV, para alargamento dos horizontes da LBV. Em nome de Jesus, Nosso Senhor, o glorioso espírito do presidente Alzira Zaru de São Francisco de Assis, nós damos hoje por inaugurada a sede mundial da LBV em São Paulo, nesse 7 de setembro de 1984, na capital bandeirante. Quase 200 famílias se locomoveram do Rio de Janeiro para São Paulo. Irmão Paiva sabia que São Paulo ia influenciar o Brasil todo, como aconteceu. E a ação para expandir a capacidade de atuação da Legião da Boa Vontade continuou em ritmo acelerado. Nós estamos inaugurando, como prometemos, a Super Creche Jesus. E eu quero agradecer aos legionários e o povo presente, porque sem povo ninguém faz nada sozinho. Essa creche não é somente uma vitória minha, é uma vitória de todos vocês. Deus está presente. Viva Jesus em nossos corações para sempre. Parece incrível, mas vencemos mais essa batalha. Isso apenas é o primeiro passo. A LBV tem creche pelo Brasil. Mas essa creche que leva o nome da maior figura da humanidade, que é Jesus, ela veio para mexer na mentalidade das pessoas, renovar a mentalidade de assistência social neste país. Porque assistência social se faz é com o coração. Alguém me disse, quando eu falei, vou construir uma creche aqui, mas esse metro quadrado aqui é muito caro. Meus amigos, nem que fosse a preço de ouro, agora é que nós levantaremos essa creche e ela está hoje aqui de pé. O grande crime da economia humana é que ela esqueceu o espírito de solidariedade, porque ninguém faz nada sozinho. Um recanto de amor e poesia, onde se valoriza o ser humano. A creche Jesus. Desafio. Conseguimos. Luta. Conseguimos. Vitória. Conseguimos. Mesmo diante de um contexto de grande desafio econômico para o Brasil,
que enfrentava inúmeros recordes inflacionários, Paiva Neto lança-se a empreendimentos simultâneos e audaciosos, investindo na ampliação do trabalho da Legião da Boa Vontade. Ao mesmo tempo em que inaugura a Supercreche Jesus, inicia as obras do Templo da Boa Vontade e dispara a construção da nova sede administrativa da LBV, que se torna necessária à medida que se amplia de forma significativa seu foco de atuação no país. Agora, a nova etapa, e eu conto com a ajuda de todos, é ali levantar a sede administrativa da Legião da Boa Vontade. A LBV inaugurava uma nova visão sobre o que, no futuro, seria chamado de terceiro setor. A excelência na prestação da assistência social, no amparo aos que sofrem, para que tenham autonomia e dignidade. Homens como Paiva Neto quase já não se fazem mais. Sem ele, a LBV não existiria. Agora, com ele, a LBV dá grandes e maiores passos sempre no rumo do futuro. Não há no Brasil uma organização beneficente da amplitude, da profundidade da LBV. Então, assim que o Mão Paiva assume a presidência da Legião da Boa Vontade, ele traz um nível de profissionalização ainda maior para esse trabalho sagrado que a LBV realiza. Trouxe tecnologia para a LBV, trouxe estrutura física, expandindo o trabalho para todo o Brasil. E esse ideal legionário, ele se expandiu também para outros países. Aí veio a LBV dos Estados Unidos, então temos a LBV de Portugal, a LBV da Argentina, a LBV do Uruguai, do Paraguai, da Bolívia. São 6 países, além do Brasil, realizando esse trabalho maravilhoso da Legião da Boa Vontade. E a liderança do Mão Paiva, ela é inspiradora para todos nós, não só por aquilo que ele fala, mas pelo que ele faz. É a liderança da palavra. O Mão Paiva tem sempre um direcionamento na palavra, mas ele tem, acima de tudo, o exemplo dele, pelas ações. Então, ele não desiste. Qual é o assunto? Qual é o problema? Ah, não deu certo ainda aqui, tentamos resolver aqui, não deu. Mas não desiste. Vamos até o fim, com persistência, com obstinação. E assim as coisas vão saindo, vão acontecendo. Como é que se pode corrigir a miséria sendo-se miserável? Não pode. O exemplo tem que vir de dentro. O povo observa para seguir o exemplo. Você vai dizer que o povo quer porcaria? São as mentes porcas que querem se manter explorando a ignorância que espalharam esse boato. Se dermos o melhor para o povo, do povo receberemos o melhor. Investindo nessa perspectiva humanitária pela sustentabilidade, hoje chamada de responsabilidade social, se evidencia o compromisso da LBV em promover educação com espiritualidade ecumênica, mobilizando diversos setores e seus protagonistas. A mídia volta os olhos a esses temas que vinculam a opinião pública com a execução de respostas solidárias aos desafios globais. O saudoso Dr. João Jorge Saad, empresário e fundador do Grupo Bandeirantes de Comunicação, acompanhou as lutas em torno da construção da Supercreche Jesus em São Paulo e participou da inauguração do Centro Educacional José de Paiva Neto, no Rio de Janeiro. Eu aprendi a admirar Paiva Neto, a ter carinho. Meus filhos têm por ele uma amizade muito profunda, muito carinho. Hoje nós temos orgulho de ter você como amigo. Orgulho como brasileiro de ter você como Patrício fazendo isso que você está fazendo. Orgulho de vir aqui te cumprimentar no dia do seu aniversário em que você não recebe. Você dá para o Rio de Janeiro um patrimônio que já não é mais seu. É um patrimônio do Rio de Janeiro e aqui está sendo uma academia de coração, de bondade, de humanidade. Conseguimos, conforme prometemos, levantar esse monumento à educação
e a cultura iluminadas pela espiritualidade, porque o ser humano não é somente corpo, é também espírito. Se todas as autoridades, não somente do Brasil, mas do mundo, resolvessem os problemas sociais que afligem a sua gente, as massas continuariam insatisfeitas, porque nós somos alguma coisa além. Nós somos amor, somos fraternidade, somos solidariedade, somos carentes de todas essas coisas. Todos queremos ser amados. Quem disser que não, ou está mentindo, ou está doente. E no final, é a mesma coisa. Hoje levantamos aqui, em nome de Deus, do Cristo, do Espírito Santo, em nome de todas as coisas mais elevadas e espirituais e humanas, um monumento em que nós veremos passar, com toda certeza, muitas genialidades do Brasil estariam esquecidas, estariam perdidas, se não houvesse a Legião da Boa Vontade. Porque ou a humanidade se integra, ou ela desintegra o planeta. Mas a humanidade é teimosa, porque sabendo ou não, ela é movida por uma força única, que não sabuja, que não se detém nem é detida. Essa força é o amor. As crianças apenas devolvem aquilo que a sociedade lhes dá. Se a sociedade lhe der lixo, ela vai devolver lixo. Mas se der primeiro amor, que significa solidariedade, fraternidade, aí vem cultura, vem instrução, vem alimentação, elas vão ser mais bonitas de espírito e de rosto também, de face. O povo carioca aderiu à causa e se fez presente, apoiando e agradecendo a coragem de erguer mais que uma escola, um verdadeiro oásis de paz para as crianças vítimas da pobreza no Rio de Janeiro, como noticiou a mídia, a exemplo da revista Isto É, na semana da inauguração. Aqui nesta casa, imaginada e criada pelo Paiva Neto, que eu digo que é o maior pregador de evangelho que eu hoje conheço, realiza-se aquilo que é o sonho de uma humanidade verdadeira, onde todos os humanos sejam iguais, e que foi de forma sacral uma vez lançada por Jesus Cristo há quase 2000 anos. As escolas e centros comunitários, assim como os diversos programas socioeducacionais da instituição, refletem uma percepção nova do ser humano em que cada um é reconhecido antes como um ser espiritual a ser respeitado em sua singular visão de mundo. Essa ação se expande pelas diversas regiões do Brasil e passa a ser implantada com o apoio da população local, também de outras nações. Todas essas conquistas poderiam ser resumidas nessa poderosa ideia de Aristóteles que Paiva Neto fez constar com grande destaque no Instituto de Educação na capital paulista. Todos quantos têm meditado na arte de governar o gênero humano, acabam por se convencer de que a sorte dos impérios depende da educação da mocidade.
Nessa visão de excelência, encontra-se uma das diretrizes da linha educacional criada por José de Paiva Neto à frente da LBV, composta por duas vertentes: a pedagogia do afeto e a pedagogia do cidadão ecumênico. A educação com espiritualidade ecumênica coloca o educando no centro de uma aprendizagem crítica e solidária. A Legião da Boa Vontade possui uma proposta pedagógica própria, criada pelo educador Paiva Neto, que traz como bandeira a espiritualidade ecumênica. Ele orienta na educação que tenhamos uma visão além do intelecto. Esta proposta educacional é formada pela pedagogia do afeto para as crianças até 10 anos de idade, exatamente porque é uma fase de formação dos valores éticos, ecumênicos e espirituais, e na sequência vem a pedagogia do cidadão ecumênico a partir dos 11 anos de idade, firmando esses valores na prática, no convívio, na adolescência, na juventude e posteriormente na fase adulta. A linha educacional própria da Legião da Boa Vontade, enunciada por seu diretor-presidente, tem provocado no cenário da educação do Brasil um novo desafio: formar educadores para lecionar numa perspectiva da espiritualidade ecumênica. Sobre essa mudança na forma de promover a educação, observou Arnaldo Nisquier, imortal da Academia Brasileira de Letras e, na época, secretário de Cultura do Estado do Rio de Janeiro. Em educação, o esforço da LBV é notável. Paiva Neto está trazendo uma metodologia inédita que precisa de professores especializados que não estão disponíveis na praça e, portanto, terão de ser preparados dentro de uma sistemática original e revolucionária do ponto de vista pedagógico. O saudoso psiquiatra, escritor e psicoterapeuta Issami Tiba ainda ressaltou: a LBV tem um grande valor nesse trabalho porque facilita com que o professor não se sinta tão solitário. Além disto, dá um instrumento. Ela dá a capacitação para o professor poder lidar com situações do cotidiano de um jeito muito melhor. A LBV é um gesto de amor. Ensinar também é. O ensinar tem tudo a ver com a LBV. Nessa linha pedagógica do educador Paiva Neto, ele nos fala de unir cérebro e coração, ou seja, nós valorizamos toda a bagagem cultural do nosso estudante, agregamos os valores da espiritualidade ecumênica e com isso nós temos, além da informação que o cognitivo oferece, a questão dos valores que dão essa visão maior, dão um sentido, dão uma iluminação ao saber. Essa perspectiva de educação tem sido levada aos mais diversos públicos, contemplando especialmente as populações em situação de vulnerabilidade social. O professor Dr. Pedro Demo, PhD em Sociologia, ressalta o caráter dessa ação vanguardeira. A Legião da Boa Vontade não oferece uma opção pobre ao pobre. Ela oferece ao pobre uma opção de qualidade. A Legião da Boa Vontade hoje é um patrimônio nacional. Tem uma longa história. A rede de escolas da LBV é modelo de excelência no ensino, com índice de evasão zero. O educando convive num ambiente de não violência, de inclusão social e de valorização da diversidade religiosa e étnica. Paiva Neto é uma joia preciosa desse tema, é uma liderança, é uma personalidade, uma autoridade nesse tema que tem inspirado muitos trabalhos e que é um pioneiro. Talvez hoje seja mais fácil falar de negro por uma série de conjunturas, mas antes, quando era muito difícil de falar de negro, de defender os temas a favor do negro, ele já o fazia, não é? Então é um baluarte na condução desse tema em todos os veículos de comunicação, nas posições doutrinárias, etc. e tal, de maneira que há muito a gente estava devendo, né, dizer muito obrigado para Paiva Neto. Eu parabenizo a LBV porque eu acho assim, que a educação muda tudo. E se a gente começa a educar desde as crianças, com certeza a nossa sociedade vai ser muito melhor. Eu gostaria de parabenizar, né,
ao presidente da LBV, o senhor Paiva Neto, né, e dizer o quão importante esse trabalho que ele desenvolve através dessa organização que ele preside. E agradecer a ele a divulgação, né, e o compromisso que ele tem em relação à implementação da Lei Maria da Penha. Eu sou uma pessoa muito ligada aos trabalhos que a LGBT realiza e eu tenho um carinho muito grande pelo irmão Paiva Neto, pelas coisas que ele faz. A Legião da Boa Vontade colocou assim um selo, marcou um selo pela posteridade, pela seriedade em benefício de tantos necessitados e de esclarecimento tão importante à população. Educar os corações para o bem é missão que Paiva Neto cumpre muito além do território da educação formal. Também pela música, ele cumpre esse propósito sagrado. A primeira composição, Marcha dos Soldadinhos de Deus, estreou em 21 de abril de 1960 por meninos amparados pelo Instituto São Judas Tadeu, no Rio de Janeiro, onde Paiva Neto era voluntário. A apresentação foi uma homenagem a Brasília, Distrito Federal, que o então presidente da República, Juscelino Kubitschek, inaugurava naquela data. Ao longo de sua história como compositor, muitas foram as obras produzidas para exaltar o Cristo de Deus. Uma delas, Negrada, Jesus, o Grande Libertador, foi lançada em 31 de março de 1983 na cidade do Salvador, na Bahia, sob a regência do saudoso maestro legionário José do Espírito Santo. No dia seguinte, 1º de abril, Sexta-feira Santa, Paiva Neto realizou a proclamação de Jesus vivo, apresentando ao mundo o livro Jesus, também de sua autoria. No mês seguinte, Negrada, que vendeu mais de 100 mil exemplares, uma conquista raríssima no gênero erudito, ganha os palcos do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, sob regência do renomado Isaac Karabtchevski, que dirigia a Orquestra Sinfônica Brasileira. Concerto, sob todos os pontos de vista, uma revelação para a Orquestra Sinfônica Brasileira, por ter reencontrado um público ardente, caloroso, um público que, através da obra de Paiva Neto, vem se constituindo como um esteio de toda essa crença universal no amor ao próximo e do qual a música é a simbolização mais legítima. Um dia, eu ganhei um piano. Desde 1956, eu não tinha mais tocado no piano. Eu tenho um filho, Alziro, ele tinha 4 anos quando esse piano chegou lá em casa. Ele não ficava quieto. Eu disse, Alziro, pelo amor de Deus, Alziro, assim eu não posso trabalhar, fica quietinho. Aí ele, papai, eu quero tocar piano. Eu disse, mas com esses dedinhos, vamos ver o que é que nós podemos fazer. Aí eu peguei os dedinhos dele e ele só alcançava as notas Dó, Ré, Mi. Aí eu peguei os dedinhos dele e fiz assim, Dó, Ré, Mi, Dó, Mi, Dó, Ré, Mi, Dó, Mi. Resultou nisso aí, o Almeida Prado. Em cima desse Dó, Ré, Mi, Dó, Mi, ele fez esse trabalho maravilhoso. Sinfonia Apocalipse, de José de Paiva Neto. Como o compositor Paiva Neto situa a obra dele um pouco na linha minimalista, quer dizer, pequenas variações do mesmo motivo que vai se transmutando, a minha ideia é fazer então uma introdução onde eu mostro
a expectativa da vinda de Jesus no Apocalipse, né? Vem, Senhor Jesus, com uns acordes que sobem ascendentes para o céu, né? Com esperança. Das características básicas do compositor Paiva Neto é o lidar com várias tonalidades, respeitando a essência de cada uma. Aliás, o saudoso maestro Almeida Prado costumava dizer que Paiva Neto é um compositor transtonal, exatamente pelo fato dele trabalhar com várias tonalidades juntas. E as pessoas às vezes nem percebem na música. Como exemplo, o alertamento de Jesus no Evangelho e no Apocalipse, constante do oratório O Mistério de Deus Revelado, do compositor Paiva Neto, ele trabalha com várias tonalidades. A própria prece para ter tranquilidade também tem momentos em que ele trabalha com tonalidades aparentemente distantes. Essa é uma característica dele. Ele, na hora de compor, ele também é ecumênico no tratar das harmonias que servem às melodias que ele, de forma original, traz à baila. Eu acho que ele está escrevendo de forma brilhante na história da música mundial uma nova forma de compor, que não trabalha apenas melodia por melodia, acorde por acorde, mas ele trabalha a essência daquilo que é divino. Há que se ter alma para preencher a arte com ela. E para levantar outras almas, há que se ter esperança, trazer consigo luz. Paiva Neto não compõe para si. Compõe para o Cristo, compõe para o mundo. E é por isso que as multidões o ouvem e cantam as suas composições. As músicas que o irmão Paiva faz, as pessoas logo aprendem e cantam acordes de muitas notas, mas acordes do coração. Eu tenho um costume, eu faço música para o povo, para tocar o coração. A melodia para o povo é que o povo sai daqui cantando. Então o que, que eu faço? Eu chamo todo mundo que trabalha comigo e digo, escuta pessoal, tem uma musiquinha aqui que eu fiz, eu conto com a ajuda de vocês, vocês já sabem. Se vocês cantarem, todo mundo vai cantar. E a música foi um instrumento pelo qual Paiva Neto também levou ao mundo a essência da mensagem da LBV, o novo mandamento de Jesus: amai-vos uns aos outros como eu vos amei.
Somente assim podereis ser reconhecidos como meus discípulos. Chegou a hora de levar a LBV para o exterior. A LBV precisa ir para o mundo. Porque o Brasil não é somente futebol, carnaval, minério, café. É também ideia. O trabalho da Legião da Boa Vontade foi muito bem aceito nos Estados Unidos. Tirou aquela ideia de que o Brasil é um país pobre. Tirou aquela ideia de que é um país subdesenvolvido. Porque com as ideias da Legião da Boa Vontade, do irmão Paiva Neto, do irmão Osiris Arur, ficou bem claro que é um país que espiritualmente está muito lá na frente. Com a expansão do ideal da Boa Vontade, Paiva Neto concretiza a internacionalização da obra. Na América Latina, a LBV do Paraguai, a LBV da Argentina, a LBV do Uruguai e a LBV da Bolívia desenvolvem suas atividades com o apoio das comunidades locais. O que também ocorre no norte do continente americano pelas ações da LBV dos Estados Unidos. Além do Atlântico, chega essa inspiração fraterna alcançando o território lusitano à medida que a Legião da Boa Vontade da Europa se desenvolve a partir de Portugal. Em 1994, Paiva Neto cumpre antiga promessa de Osiris Arur: levar a mensagem ecumênica da LBV às Nações Unidas. Nesse ano, a instituição associa-se ao Departamento de Informação Pública da ONU, DPI. Em 1999, foi a primeira organização brasileira a obter status consultivo geral no Conselho Econômico e Social, ECOSOC. Com sua experiência de mais de 6 décadas em diversas áreas da sociedade, a LBV tem apresentado suas recomendações fraternas e boas práticas para a implementação de políticas públicas e ações humanitárias internacionais. Em 2000, passou a integrar a Conferência das ONGs com Relações Consultivas para as Nações Unidas, Congo, com sede em Viena, na Áustria. E no ano de 2004, a LBV foi cofundadora do Comitê de ONGs sobre Espiritualidade, Valores e Interesses Globais. E o trabalho seguia ampliando. E o irmão Paiva tomou a iniciativa de cruzar as fronteiras, de ampliar ao exterior. Porque la solidaridad, las enseñanzas de Jesús, también pueden ser compartidas por otras personas. La convicción del hermano Paiva era constante, todos los días. Él siempre decía que la valentía es asumir un compromiso y llevarlo honrosamente hasta el final. Eso nos motivaba a todos a seguir adelante, no mirar ninguno de los obstáculos que venían. Lógicamente que teníamos que poner el esfuerzo y superar, porque eso es lo que vale. De poner realmente la dedicación al servicio del bien con la convicción de que realmente podemos ser parte de ese progreso. Visando a expansão do ideal da boa vontade, profundamente inspirado pelo exemplo e pela expressão ecumênica de Jesus, Paiva Neto cria novas e mais oportunidades de falar aos diferentes seres humanos e espirituais. Ele investiu na direção apontada por Osiris Arur desde o nascimento da LBV. Pelos meios de comunicação, esclarecer e confortar os corações, promovendo a caridade completa, capaz de socorrer os sofredores do corpo e da alma. Tive contato com a ideia da LBV, porque eu era radioator da Mairinque Veiga. Já tinha saído da Guanabara para Bahia. E o diretor do Rádio Teatro era o Osiris Arur, era o nosso diretor. E nós tínhamos um ensaio de um capítulo de novela. Devia ser 6:30. Quando ele chegou, era outra pessoa, emocionadíssimo, e que tinha recebido
um aviso, uma missão que lhe tinha sido dada. E ninguém brincou, ninguém zombou, todo mundo percebeu que havia uma verdade grande nele, porque ele era uma pessoa muito, ele era muito sério, muito duro, muito, muito firme. Ele não pôde realizar o ensaio, o Urbano Lois assumiu o lugar dele. E depois do ensaio nós todos fomos lá, todo mundo gostava dele, o negócio era particular dele, havia um fogo queimando dentro dele, uma coisa. Ele abandonou, não foi mais diretor do Rádio Teatro, fez um programa, A Hora da Boa Vontade, e a Legião da Boa Vontade, a Sopa do Zaru, que era os pobres, os mendigos do Rio, passaram a não passar mais fome, porque a sopa que ele dava matava a fome de todos, passou para a Rádio Mundial. O Paiva Neto é uma pessoa importante, porque o Paiva Neto, ele conseguiu seguir à risca os preceitos do Zaru, que era... Zaru era muito sério na coisa, né? Muito... levava muito a ferro e fogo, né? Ele queria assim, e assim tinha que ser. E assim o Paiva Neto é, sem ferir a ninguém, sem contundir, sem chocar. O que a Legião da Boa Vontade cresceu com o Paiva Neto é inacreditável. Cresceu assustadoramente. Assustadoramente, entre aspas, né? Não dá nada que assuste. Ela tomou um caráter internacional que não tinha. E foi brilhante, brilhante. Então, a Legião da Boa Vontade, ela pode ser frequentada e utilizada, vamos dizer assim, por quem é espírita, protestante, católico, budista, judeu, muçulmano, tudo. Trabalho com as crianças, com os velhos, claro, com tudo. Claro. Eu acho muito importante a LBV. Eu colaboro com a LBV sempre que posso, porque eu acho importante o trabalho que ela faz. O saudoso irmão Alziro Zaru, fundador da Legião da Boa Vontade, lança as bases da LBV no programa Hora da Boa Vontade, 4 de março de 1949, na Rádio Globo do Rio de Janeiro. Posteriormente, nos meses de outubro, novembro e dezembro do mesmo ano, 49, na sede da Associação Brasileira de Imprensa, especificamente na sala da diretoria, com o apoio do então presidente, saudoso jornalista Herbert Moses, ele planeja a existência física, funcional, operacional da Legião da Boa Vontade. Portanto, a LBV é essencialmente comunicação. Logo no início de 1950, quando oficialmente funda a Legião da Boa Vontade, em 1º de janeiro, ele já lança as bases de tudo que seria o trabalho que a LBV realizaria no campo da solidariedade, da fraternidade e do ecumenismo, que era uma grande preocupação do fundador da Legião da Boa Vontade. Isso, portanto, gera, em 7 de janeiro de 1950, a grande reunião, que é a cruzada de religiões irmanadas, que dentro da própria sede da ABI é realizada. Na ocasião, com líderes religiosos de todas as crenças, os expoentes da ocasião. E a Legião da Boa Vontade tem as suas primeiras edições da revista Boa Vontade, por um longo período, rodadas na gráfica da Bloch Editores, do saudoso Adolfo Bloch, porque ela nasce em 1º de maio de 1956, que ela já conseguiu alcançar os seus 60 anos. A vanguarda trazida pela Legião da Boa Vontade em seus ideais e no trabalho que realizava causou forte impacto, inclusive entre pensadores internacionais cujo olhar se voltava na década de 1950 para o Brasil. O alemão Werner Günther relatou que, ao descrever a LBV durante um congresso religioso na Alemanha, ouviu dos congressistas opinião nova a respeito dos brasileiros, que, sob a análise deles, seriam muito mais adiantados que todos os povos da Terra e que uma organização como a LBV não existe nem na Alemanha, nem nos outros países europeus, nem no resto do mundo. Durante a cruzada de religiões irmanadas promovida por Zaru na sede da Associação Brasileira de Imprensa, se pôde ouvir a exclamação entusiástica de Mr. Arnold River: se a Legião da Boa Vontade tivesse nascido nos Estados Unidos, o mundo já estaria transformado.
Na convicção do fundador da obra, entretanto, o fato de nascer no Brasil dá à Legião da Boa Vontade um tom particularmente importante por entender o país como define o livro de Humberto de Campos, Coração do Mundo e Pátria do Evangelho. E Pietro Ubaldi, filósofo e sociólogo italiano, concluiu: a Legião da Boa Vontade é um movimento novo na história da humanidade. Colocará o Brasil na vanguarda do mundo. E Paiva Neto desenvolve com seu trabalho, com sua comunicação, um homem atento aos acontecimentos mundiais. O que o irmão Paiva diz a todos nós? Buscai primeiro o reino de Deus e sua justiça, e todas as coisas materiais vos serão acrescentadas. Ele vai no Evangelho e pega essa fórmula que o irmão Zaru denominou de fórmula urgentíssima e aplica na Legião da Boa Vontade. Então, tudo é possível a partir daí. Todas as obras da LBV começam a surgir, a florescer em todo o território nacional e também no mundo. A expansão realmente é fato sob o comando do irmão Paiva. Assim que assume a presidência da LBV, Paiva Neto trabalha incansavelmente pela expansão da comunicação 100% Jesus. A partir do início da década de 1980, cria a Gráfica da Boa Vontade e desenvolve as publicações legionárias. Em 27 de fevereiro de 1982, na cidade de Campinas, interior de São Paulo, lança a revista Jesus Está Chegando. Após dar início à fase da notável pregação da religião divina com o mesmo nome, um mês antes, em 22 de janeiro, na cidade de Belo Horizonte, Minas Gerais. Estreou o programa Boa Vontade em 1º de junho de 1983 na rede Bandeirantes de televisão, Band, levando esperança ao povo e apresentando o resultado da ação solidária dos colaboradores e voluntários da instituição. Pelas ondas de rádio, apresentou durante as décadas palestras fraternas e ecumênicas aos ouvintes por meio de inúmeros programas radiofônicos em parceria com milhares de emissoras por todo o Brasil. Entre as famosas séries, destacam-se Lições de Vida, Evangelho Unificado de Jesus, Atos dos Apóstolos do Cristo, Cruzada do Novo Mandamento de Jesus no Lar, séries espirituais, Apocalipse para o Povo, Apocalipse e Profecias, e uma de grande abrangência, o Apocalipse de Jesus para o Simples de Coração, transmitida pela primeira vez de 27 de outubro de 1990 a fevereiro de 1992, alcançando a marca de mais de 450 programas. E dentro da campanha da Boa Vontade Mundial, no ar desde o fim da década de 1940, em 1º de setembro de 1992, o radialista Paiva Neto lança com programação 24 horas a Super Rede Boa Vontade de Rádio, levando de hora em hora uma prece aos corações. Um pioneirismo na história do rádio. Hoje, essa rede de paz conta com 12 emissoras próprias de norte a sul do país. A comunicação 100% Jesus recebeu grande impulso de crescimento a partir de 25 de março de 1995. Nessa data, de cima de um caminhão em Brasília, fala a multidão de jovens presente sobre o compromisso de dar microfones potentes à mensagem do Cristo por meio da Operação Jesus. Para promover cultura que enobreça a alma das pessoas com conteúdo espiritual humano, cria em 1995 a editora Elevação e a gravadora Som Puro. Em agosto de 1996, por iniciativa de seu diretor-presidente, a LBV acumula mais um pioneirismo.
participar dos primeiros passos da internet no Brasil. Era lançado o site da Legião da Boa Vontade em português e inglês. Os internautas seriam mais tarde brindados com o portal boavontade.com, o portal da espiritualidade ecumênica, que foi ao ar em 7 de novembro de 2002 e hoje está disponível em 11 idiomas. Também na televisão, a mensagem ecumênica e o retrato da solidariedade se expandem num réveillon espiritual na Praça da Paz, em Brasília, dando boas-vindas ao ano 2000, com a presença de mais de 200 mil pessoas, conforme estampou na capa a famosa revista Manchete. Era inaugurada com transmissão 24 horas a Boa Vontade TV, com sua geradora em São José dos Campos, São Paulo, e posteriormente veiculando sua programação em dezenas de repetidoras no Brasil e em canais de TV por assinatura. Na definição de seu criador, a Super Rede Boa Vontade de Comunicação, rádio, TV, internet e publicações, tem o objetivo de instruir e confortar as almas, espiritualizando-as com o Evangelho Apocalipse de Jesus. As boas palavras inspiradas nesse elevado intento mobilizam os corações para grandes empreitadas de boa vontade, por um Brasil melhor e por uma humanidade mais feliz. Eu aprendi no Evangelho, mas fico feliz de declarar que alimentei na Legião da Boa Vontade com os testemunhas, sobretudo do Pai Vaneto, do irmão querido Pai Vaneto, e eu alimentei em mim esta abertura de coração que abraça a humanidade inteira. Fazer do mundo, fazer dos povos uma humanidade só. É o ideal de Cristo, é o ideal da LBV, um abraço carinhoso à pessoa que eu amo tanto, o irmão Paiva. O meu coração está comovido porque o irmão Paiva me ensinou muita coisa, sobretudo o significado e a prática da partilha. A produção literária do escritor Paiva Neto edifica estradas ecumênicas profundas para o encontro das pessoas com a mensagem libertadora de Jesus. Num gesto hercúleo, promete ao saudoso Alziro Zarur reunir em publicações as raízes doutrinárias da religião de Deus, do Cristo e do Espírito Santo. Num despacho datado de 3 de maio de 1978, o fundador da LBV reconhece o fiel propósito de seu secretário. Paiva, só um grande amigo poderia realizar um trabalho desta envergadura. Gratíssimo. Revestido, portanto, do nobre ideal de semear palavras de vida e de esperança aos corações, sua lavra é reconhecida pelo elevado conteúdo, estilo inconfundível e permanente compromisso em ser compreendido pelo povo. Daí, o escritor norte-americano Errol Lincoln Wise ter observado: Paiva Neto, sendo um homem prático, não deixa de ter alma de poeta. Nas palavras do eminente professor, jurisconsulto e tratadista José Cretella Júnior, Paiva Neto é um exímio estilista sempre em dia com as novas. O mestre de professores Moacir Costa Lopes assim destacou: é um escritor de muito talento. E falando da coleção de ampla popularidade, o Apocalipse de Jesus para o Simples de Coração, o jornalista e editor J. Pascali definiu, abre aspas, foi escrita na linguagem de um jornalista e para ser entendida, fecha aspas. Um dos aspectos marcantes desses 60 anos do irmão Paiva nas instituições da Boa Vontade, com certeza, se refere às publicações. Falando em mercado editorial, aí nós remontamos já à década de 90, quando ele lança o primeiro volume do Apocalipse de Jesus para os Simples de Coração e também o livro Ao Coração de Deus, uma coletânea belíssima, coletânea ecumênica de preces. São sucesso de público.
haja vista as filas imensas que se formam nos dois primeiros lançamentos dessas obras, no Rio de Janeiro e na cidade de São Paulo. Eu chamo a atenção para a coleção O Apocalipse de Jesus para o Simples de Coração, porque ela vai se tornar um fenômeno editorial. Para vocês terem uma ideia do sucesso que foi essa coleção, ela já vendeu mais de 3 milhões de exemplares. Isso é um fenômeno em vendas no Brasil e também no mundo. É uma marca muito importante. Batendo recordes de vendas e sendo sucesso de bienais e feiras, dezenas de livros foram lançados para esclarecer e confortar as almas sequiosas de conhecimento espiritual em todo o mundo, pois os best-sellers de Paiva Neto são traduzidos para vários idiomas e ganham versões digitais. Ao longo das décadas, seus textos são publicados em centenas de importantes jornais e prestigiadas revistas no Brasil e no exterior, e são divulgados em milhares de sites correndo o planeta. Além das publicações, são centenas de milhões de folhetos rodados para todo o mundo ao longo de todas essas décadas, o que, aliás, consolidou uma base de correspondentes da Legião da Boa Vontade muito intensa no exterior. A ONU, anualmente, nos eventos do ECOSOC, o Conselho Econômico e Social da ONU, ele tem levado a sua mensagem, a mensagem da Legião da Boa Vontade, que é traduzida para os 6 idiomas oficiais das Nações Unidas. Para abraçar o mundo inteiro, erguendo nas almas de todas as crenças, ideologias e culturas a convicção de que a humanidade é uma grande família, Paiva Neto lançou-se, na década de 1980, a um imenso desafio: construir um templo para todos os filhos de Deus. Esse espaço, sonhado por Zarur, seria agora desenvolvido em linhas mais extensas por Paiva Neto, pois em cada detalhe revelaria o compromisso de acolher toda a diversidade humana sob o mesmo teto de paz. Eu me lembro que, quando senti no meu gabinete em São Paulo, sozinho, uma madrugada, meditando bastante, se seria aquela hora de levantar o Templo da Boa Vontade, o antigo sonho do fundador da Legião da Boa Vontade, Alziro Zarur. Então, o que fiz eu? Eu cheguei lá na reunião do Conselho da LBV em 1985. Disse, eu acho que já está na hora de levantarmos o Templo da Boa Vontade. Dinheiro não temos, mas temos coragem e fé em Jesus. E o que vocês acham? Eu pensei que eles fossem pensar, meditar, que nada. Levantaram, se aplaudiram, pularam, porque todos desejavam isso desde 1950. No terceiro milênio, Jesus estará de novo conosco, visível a todos os olhos humanos, e vai encontrar o Templo da Boa Vontade, um templo construído pela boa vontade dos homens. Não há nada mais poderoso, dizia Vitor Hugo, do que uma ideia cujo tempo tenha chegado. Não temos nada a não ser o terreno. Agora é preciso erguer o templo. E chegou a hora do ideal chamado boa vontade e cristianismo do Cristo. Era impossível, pela situação da Legião da Boa Vontade, a construção do Templo da Boa Vontade. Eu não acredito em impossíveis. Eu acredito na capacidade realizadora da família legionária da boa vontade de Deus. É um desafio tremendo, pois é esse tipo de desafio que nós queremos. É esse tipo de desafio que aceitamos. Nós vamos levantar esse templo de paz em Brasília. Se o dia de 24 horas for pequeno, trabalharemos como se nosso dia tivesse 2.400 horas.
com coragem! Se nossa necessidade de sono é de 8 horas, nós reduziremos para 4, para 2, para meia hora ou para hora nenhuma. Mas nós vamos levantar esse tempo. Porque ele foi uma promessa de Alziro Zarura. Promessa que o nosso amigo fez é nossa promessa. Promessa de Alziro Zarura é promessa de José de Paiva Neto. Começa ele também a repassar toda essa força do ideal, desse sonho que deveria ser realizado e concretizado ao povo, à massa legionária, aos homens e mulheres, principalmente às mulheres. Quando nós fomos para aquele congresso onde ele lança ali a ideia da construção do Templo da Boa Vontade, ele conseguiu passar a importância do Templo da Boa Vontade, da construção, que aquilo, acima de tudo, começava na nossa alma, começava no nosso coração. E aquilo sensibilizou as pessoas, aquilo motivou as pessoas de uma forma que você via pessoas no país inteiro fazendo campanhas, se mobilizando e se enxergando como parte e solução daquele processo. Ele, inclusive, prestava contas, fazia várias gravações e ia informando tudo como acontecia. Então, terminou uma fase do projeto, ele ia na televisão mostrava. Conseguimos fazer isso agora, ele ia no rádio falava e colocava as pessoas em volta também para falar. E o irmão Paiva valorizava todos por igual. O dinheiro, os meios de sustentação de qualquer órgão não se encontra nos bancos. Ele está no cérebro e no coração das pessoas que têm fé. E agora aqui em Minas Gerais, faço a vocês esse desafio. Eu posso assumir esses pesados compromissos que nos propiciarão levantar o Templo da Boa Vontade em Brasília. Então eu considero moralmente esse templo levantado. Aí entra a genialidade de Paiva Neto. Bom, se temos que construir num terreno e passado um tempo, o outro terreno estaria indisponibilizado por não ter uso, por que então não construir no meio dos dois terrenos a própria estrutura inicial com o prédio administrativo e depois o Templo da Boa Vontade e depois futuramente o próprio Parlamundi da LBV? Em apenas um ano, Paiva Neto constrói o prédio administrativo que daria o suporte para a construção e o trabalho permanente do Templo da Boa Vontade. No dia da inauguração, lança também a pedra fundamental do Templo do Ecumenismo Divino. Num determinado momento, a multidão já estava toda, tanto na parte do estacionamento, quanto do pátio onde hoje está construído Parlamundi da LBV, e a multidão tomava tanto aquela parte quanto a outra parte na expectativa da palavra, não cabiam dentro do prédio administrativo. O presidente Paiva Neto sobe ao primeiro andar e ali um vidro enorme mostrava a marquise do prédio e o povo logo em seguida tomando já conta daquele espaço todo. Ele se dirige então às pessoas e diz: gostaria de falar ao público da marquise, gostaria de ir ali fazer o meu discurso. E recebe a informação de que aqueles painéis de vidro não abriam suficiente para dar passagem para a marquise. O presidente da LBV se volta então, naquele momento, e diz: mas então o vidro não abre para a marquise? A resposta foi negativa. Ele se virou simplesmente e disse: tire o vidro. Agora chegou o momento de enfrentar um dos maiores desafios. É levantar em Brasília o Templo da Boa Vontade. A inauguração será 21 de outubro de 1989. Aqui em Brasília. O templo para mim já é uma realidade. Eu
Eu me lembro que foi na terra da Divosa, de Minas Gerais, que nós assumimos o compromisso de levantar essa obra. Eu disse: vimos buscar em Minas outros minérios que não são aqueles vindos da entranha da terra, mas vindos das entranhas das almas. Esse minério levantou esse prédio. Esse minério vai levantar esse templo. E esse minério vai ajudar a levantar o Brasil. Porque não há maior força do que a da boa vontade. E a boa vontade é ainda a maior força da vida. E como nós dissemos que Brasil e LBV estão umbilicalmente ligados, eu já estou vendo o templo levantado ali atrás. E no dia 21 de outubro, no 10º aniversário do falecimento do saudoso presidente Alzira Zarur, todos nós estaremos vendo outra realidade levantada ali. O templo da boa vontade, que jamais fechará as suas portas. Nem se negará de acolher sobre o seu teto quem quer que seja. O Templo da Boa Vontade foi erguido em tempo recorde. Apenas 3 anos separaram 1986, quando sua pedra fundamental foi lançada, e 1989, ano da sua inauguração. O que foi que nós prometemos inaugurar o 10º aniversário da volta de Alzira Zarur à pátria espiritual? O que é que está ali? Nesse momento eu agradeço a todos aqueles que se juntaram, sabendo que a Legião da Boa Vontade é uma obra de sacrifício. Eu vou dar aquelas 7 batidas místicas, porque 7 é o número do Apocalipse e 7 são as faces do Templo da Boa Vontade, ao final das quais darei por descerradas as portas deste templo que Alzira Zarur imaginou em 1926, em que todas as criaturas humanas pudessem ser recebidas sem ser importunadas. Você é católico, você é protestante, você é espírita, você é ateu, você é civil ou militar. Ninguém jamais será importunado com perguntas tais para entrar neste templo, porque ele é o templo que a Legião da Boa Vontade oferece à humanidade. Para sempre, a humanidade, o templo da boa vontade. Como as crianças representam o que há de mais puro na humanidade, elas vão entrar primeiro. Entra, humanidade. Camilo, você representa aqueles que sofrem, mas que não desistem,
não desanimam. Antes do seu exemplo e o exemplo de Alziro Zaru, não podemos desanimar nunca, jamais. E homenagem àqueles que acreditam no bem e que não desistem. Está aqui é uma demonstração de que quem quer realizar, realiza. E quando uma organização se dá o respeito e é julgada e aprovada pelo povo, ela realiza. Porque quem quer realizar, realiza. Quem quer fazer, faz! Um ato de coragem. O irmão Paiva ergueu o Templo da Boa Vontade, sede espiritual da religião de Deus, do Cristo e do Espírito Santo. Não é um templo para uma religião, ou não apenas um templo para somente as religiões, mas um templo que abriga a sagrada criatura espiritual e humana, um teto para os irmãos religiosos e para os irmãos ateus. O Templo do Ecumenismo Divino é o monumento mais visitado da capital do Brasil. Os dados da Secretaria de Estado de Turismo do Distrito Federal atestam essa realidade, pois mais de 1 milhão de peregrinos todos os anos percorrem seus ambientes. Sua missão, entretanto, se tornou ainda maior pela ação do Parlamento Mundial da Fraternidade Ecumênica, o Parlamundi da LBV, criado para a vivência do entendimento universal, o ecumenismo, uma bandeira da instituição desde seus primórdios. Esse parlamento é ecumênico porque ele propõe aquilo que Zarur deixou esboçado há tanto tempo: unir a humanidade de baixo à humanidade de cima. Um parlamento para o povo, para que se ouça a alma do ser humano, para que o Espírito fale, estando ele na terra ou no céu. Para que religião, ciência, filosofia, política, arte, economia, educação, esporte se encontrem e se unam a serviço do bem. Sob essa destinação gloriosa, foi inaugurado o Parlamundi da LBV no Natal de Jesus. E dificuldades são prêmios que Deus concede à nossa inteligência. O homem cresce desafiado. Não temamos as crises. É nos momentos de crise que se forjam os grandes caracteres e surgem as mais poderosas nações. Neste país, e sob muitos aspectos, ainda se coloca à margem de grandes acontecimentos mundiais, está surgindo uma consciência crítica. Sem consciência crítica, não há cidadão. Sem consciência crítica, você não sabe o que quer. Este não é um parlamento de gente desfibrada, de gente ociosa, de gente que se contenta apenas em falar. É um parlamento daqueles que acreditam no mundo melhor e que querem realmente realizar um mundo melhor, quaisquer que sejam as dificuldades. Porque a vida é um desafio permanente. É uma construção eterna. E a respeito da construção do Parlamundi na altura da inauguração, ele disse aos operários: normalmente, os senhores constroem edifícios gigantescos, imponentes, onde os senhores só entram pela porta de serviço, pela porta dos fundos. Mas aqui neste prédio, os senhores serão recebidos pela porta da frente.
A inauguração do Parlamento Mundial da Fraternidade Ecumênica causa grande impacto na comunidade brasileira e internacional. Inúmeras personalidades manifestaram seu apoio a esse grande empreendimento social, entre elas Margaret Thatcher, saudosa primeira-ministra do Reino Unido, e os ganhadores do Prêmio Nobel da Paz, Jimmy Carter, 39º presidente dos Estados Unidos, Dr. José Ramos Horta, ex-presidente do Timor-Leste, Desmond Tutu, arcebispo sul-africano da Igreja Anglicana, Adolfo Pérez Esquivel, ativista de direitos humanos argentino, e Madre Teresa de Calcutá, que escreveu: "Prezado Senhor José de Paiva Neto, confio-lhe minhas preces por todos. Que as bênçãos de Deus estejam com vocês da Legião da Boa Vontade e que muitas pessoas conheçam o amor de Jesus por intermédio do Parlamento Mundial da Fraternidade Ecumênica, da LBV, e mantenham viva a boa nova de seu amor no mundo, amando uns aos outros como ele nos amou. Que Deus os abençoe." O Parlamento Mundial da Fraternidade Ecumênica, o Parlamundi da LBV, consolida num corpo arquitetônico ímpar o ideal de entendimento e a busca incessante pela paz compartilhado pelos idealistas de boa vontade. Ele propõe a conciliação universal de todo o conhecimento humano e espiritual, numa poderosa força a serviço dos povos. Cisânia, radicalismos, hostilidade de todos os matizes devem permanecer afastados dos debates e das proposições religiosas, filosóficas, políticas, científicas, econômicas, esportivas, o que mais o seja, pois o homem nasce na terra para viver em sociedade, sociedade solidária. Visa também a conciliar o conhecimento vigente no mundo físico com o saber infinitamente amplo situado na dimensão do Espírito Eterno. Unir o ser humano às civilizações que existem no mundo espiritual, ainda invisíveis aos nossos pobres e restritíssimos 5 sentidos materiais. É esse o berço e o palco de um conhecimento novo. Nasce ali, em outubro de 2000, sob o paradigma ecumênico, um gigante das ideias do bem criado por Paiva Neto, Fórum Mundial Espírito e Ciência da LBV. Em suas abordagens, o encontro do sagrado com a pesquisa, o questionamento, a perseverança, o silêncio, a arte, horizontes que se completam e ampliam as percepções humanas da verdade. You know, Descartes said, "I think, therefore I am. Cogito ergo sum." We must replace it by "I choose, therefore I am. Opto ergo sum." This is tremendous good news, because if I choose to be happy, I will be happy. If I choose to transform the world, I will transform the world. If you want to bridge the split of science and spirituality within us, we will do it. So this is the message of the new science. This is the integration of science and spirit. It's not just for academe, not just for conventional research. It's not just for talking about it. It's for every one of us to actually do it in our lives. Aqui, nesta substanciosa assembleia, nós encontramos um desejo grandioso de pessoas sinceras, simples, transparentes, na bondade, desarmadas no espírito, em juntos caminharmos rumo ao terceiro milênio. Eu acho que esse fórum definitivamente coloca as balizas desse terceiro milênio. Je voulais aussi remercier les personnes de LBV,
pour cette réalisation extraordinaire qui a été faite ici à Brasilia. Et je crois que chaque rêve, un rêve qui se réalise, c'est toujours le rêve d'un homme au départ. Et donc je voudrais du fond du cœur saluer cet homme pour avoir réalisé un rêve. Et je voudrais remercier Pai Vanetto. No espírito universalista do Parlamundi da LBV, estabelece-se o ambiente ideal para o estímulo às iniciativas de boa vontade de todo o mundo. Paiva Neto cria a Comenda da Ordem do Mérito da Fraternidade Ecumênica para prestigiar os que têm se dedicado a doar o seu melhor em benefício da família humanidade. Entre os homenageados estão o saudoso antropólogo, educador, escritor e político brasileiro Darcy Ribeiro, o saudoso ex-presidente da África do Sul, Nelson Mandela, o Dalai Lama, a grande dama do teatro brasileiro, Fernanda Montenegro, o saudoso arquiteto brasileiro Oscar Niemeyer, Edson Arantes do Nascimento, o Pelé, o saudoso empresário e fundador do Grupo Bandeirantes de Comunicação, Dr. João Jorge Saad, a atriz e cantora Bibi Ferreira, o saudoso astronauta norte-americano, sexto homem a pisar na Lua, Edgar Mitchell, o ex-presidente de Portugal, Mário Soares, o saudoso geógrafo brasileiro Milton Santos, a saudosa aviadora Anésia Machado, o saudoso médium e líder espírita Chico Xavier e o também saudoso arcebispo emérito de Olinda e Recife, Dom Helder Câmara. O parlamento repousa as esperanças de que o Brasil e o resto do mundo possam um dia realizar aquilo que está nas escrituras, um só rebanho e um só pastor. Austregésilo de Ataíde, grande literato, saudoso membro da ABI e ex-presidente da Academia Brasileira de Letras, foi o primeiro presidente do Conselho de Honra para a construção do Parlamundi da LBV. Ao ser convidado para tal exercício, o coautor da Declaração Universal dos Direitos Humanos declarou: "Apraz-me fazer parte deste egrégio conselho. O parlamento ecumênico é algo que corresponde muito aos meus próprios ideais de servir à humanidade." Nessa honrosa função, foi sucedido por Barbosa Lima Sobrinho, saudoso membro da ABL e ex-presidente da Associação Brasileira de Imprensa, que na ocasião memorável da inauguração desse parlamento, ressalta a importância do papel dos comunicadores nas mudanças sociais, saudando a Paiva Neto como um jornalista à frente da LBV. Louve-se o propósito de confraternização universal pela caridade, meta desse movimento que vai de Alziru Zarur a Paiva Neto, atingindo milhões de seres em todo o orbe. Rio de Janeiro, 23 de dezembro de 1994. Eu quero convidar você para cantar uma canção diferente. O Parlamento Mundial da Fraternidade Ecumênica é a Sinfonia da Solidariedade Universal. E são esses acordes que embalam outro empreendimento de vanguarda de Paiva Neto. Quando eu fundei o Parlamento Mundial da Fraternidade Ecumênica, eu entreguei a Jesus, que gerou mais tarde a Academia Jesus, o Cristo Ecumênico, o Divino Estadista, que eu entreguei a esses acadêmicos de Deus, que são esses jovens da boa vontade, de corpo e de alma. Com esse espírito ecumênico, Paiva Neto funda em 1º de fevereiro de 2007 a Academia Jesus, o Cristo Ecumênico, o Divino Estadista, para o congraçamento permanente de todo o saber humano
em busca do saber espiritual infinito. A Academia Jesus, o Cristo Ecumênico, o Divino Estadista, por meio da produção de conhecimento universal, quer dizer, desta e da outra esfera de existência, tem por objetivo dessectarizar o Cristo de Deus e o cristianismo, isto é, mostrar a influência e a aplicabilidade dos ensinamentos ecumênicos e eternos do acadêmico celeste em todos os campos do saber espiritual humano. Em nome do ideal que defende que as religiões são sagradas e as áreas do saber são divinas, Paiva Neto pregou, escreveu, edificou o amor fraterno nas almas. Desenvolveu o Centro Espiritual Universalista, o céu da religião divina, proclamado a 5 de outubro de 1969 por Alziro Zarur, que o denominou a alma da religião de Deus, do Cristo e do Espírito Santo, multiplicando assim as ações do DAI, Departamento de Assistência Espiritual, levando conforto aos corações. Em 6 de janeiro de 1992, iniciou os trabalhos práticos do céu na Revolução Mundial dos Espíritos de Luz, promovendo a união consciente das duas humanidades, a da Terra com a do céu da Terra, e colocando microfones potentes à disposição das almas benditas para que pudessem também contribuir para a espiritualização e a humanização de todos os povos. Sob a coordenação no mundo espiritual do nobre irmão Dr. Bezerra de Menezes, numerosos amigos de Deus atuam na elucidação e no amparo das criaturas humanas. Não se faz revolução mundial de espíritos escondendo-se os espíritos. Os mortos! Os mortos! Os mortos! No centro de sua trajetória de boa vontade está a fé realizante, inabalável em Jesus. E ter fé em Jesus! O fé em Maomé, o fé em Buda! Mas ter fé! E nós temos fé! E nós proclamamos a existência ativa, militante, realizadora, efetiva do mundo espiritual! Sua liderança formou gerações que decidiram dedicar as suas vidas para que a mensagem de amor, bondade e justiça do Cristo de Deus ganhasse espaço nas almas, preparando os caminhos para a volta triunfal do Divino Amigo da Humanidade. Em 8 de novembro de 2014, muitos representantes dessas gerações se reuniram em Brasília, Distrito Federal, em reconhecimento e homenagem aos 25 anos do Templo da Boa Vontade, 20 anos do Parlamundi da LBV e ao centenário de nascimento de Alziro Zarur. Como seu tributo pessoal, Paiva Neto entregou mais uma parte preciosa de si: Jesus, a dor e a origem de sua autoridade, o poder do Cristo em nós. Um livro de louvor ao Divino Mestre, de reconhecimento de sua imensidão espiritual, de exaltação à sua humanidade e um convite ao compromisso de cada um com a vivência do amor de Deus. Que muita gente só vê a dor como desgraça. Depende de você. É duro. Eu sei falar sobre sofrimento, porque eu já comi o pão que o diabo amassou. Não pensem que tudo isso cresce sem sacrifício. Mas a gente tem boa vontade, que é a vontade firme que não desiste. Jesus não disse para perseverarmos até o fim? Na vossa perseverança
salvareis as vossas almas. Quer, vos realizareis, vos firmareis por caminhos mais fortes. Tereis decisões mais acertadas. Porque a perseverança do bem, na procura pelo acerto, por encaminhamento melhor das coisas, que a pessoa que considera a dor que enfrenta como sua destruição, ela está apta a se desfazer. Oh, mestre amado, nosso Senhor, nossa rocha, nossa força, nosso escudo, nossa salvação. Aquele que dá testemunho destas coisas diz: certamente venho sem demora. Amém. Ora vem, Senhor Jesus. Clareia o nosso espírito, fortalece o nosso íntimo, conforta o nosso coração, para que persistamos até aquele dia esplendoroso do teu magnífico retorno. Mais para contar do que é possível. Com décadas de experiência, há quem respire fundo e esteja satisfeito. Mas para Paiva Neto... Vocês estão satisfeitos? Estão? Estão? Pois eu não estou, não! É só o princípio. Jesus tem que ser melhor, e o melhor não é suficiente, que o melhor da terra não é o melhor divino. Não desistir, quanto mais difícil, maior a vitória, mais ela está acontecendo. Mas um ponto grande aqui, neste capítulo 5, que hoje encerramos, é esse parecer do Gamaliel. Gamaliel, um fariseu sensato, vendo a fúria dos seus colegas que queriam condenar os cristãos, deu esta palavra espetacular: mas para que tanta bobagem? Por que perseguis esses cristãos? Se a obra deles é de Deus, ficará de pé. Se não é, cairá sozinha.
Portanto, tende cuidado, porque se eles estão a serviço de Deus, vós estareis combatendo o próprio Deus. E é o que eu digo com relação à LBV. Muita gente que combate a LBV, quando passar por lá de lá, vai ver que combateu o próprio Deus. Porque esta obra é de Deus. É de Deus. Este evangelho é de Deus. É de Deus. E quem viver, verá. Verá quem viver. Aliás, para quem tem olhos de ver, já, analisando esses anos de perseguições em todo o Brasil, contra uma obra que não tem dinheiro fácil, nem do Estado, nem do governo, tendo compromissos pesados a pagar, está de pé? Está de pé! Está de pé, porque é de Deus! Está de pé!